Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas vai ser mais uma madrugada. Cheguei no local aqui um pouco mais cedo, certo? Como vocês podem ver aí o fundo, ok? Certo? E é isso. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, vou estar dando uma entrada rápida aqui, vendo se eu consigo ali sentir algo no momento, certo? Qualquer coisa eu espero até mais tarde, ok? E é isso. Espero conseguir algo para vocês que estão chegando aqui no canal. Aqui é Coroa Fúnebre. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Outra coisa, eu trouxe o gravador para tentar uma comunicação aqui. Bom, pessoal, antes de estar entrando aqui, apesar que já estou aqui numa parte, como se fosse uma areazinha, né? Antes de estar entrando aqui no local, tá, pessoal, vou contar rápido a história para vocês aqui, certo? O que acontece aqui, estou olhando no chão aqui, porque ainda não ganhei o chão aqui para ver como é que está aqui em relação a animais peçonhentos, tá? Mas a história aqui do local, pessoal, certo? O que acontece é o seguinte, um bom tempo atrás, certo? Eu já gravo aqui faz muito, já tem anos que eu gravo aqui, pessoal. Certo? Há um bom tempo atrás, certo? Uma pessoa acabou usando uma coroa fúnebre para estar fazendo um ritual, tá? Colocando ela embaixo do colchão e fazendo um ritual ali, pedindo em troca uma parte financeira. Bom, pessoal, vou inverter aqui a lanterna, ok? Tá? Vou continuar com essa outra aqui. Apesar que ela não carregou muito bem, cara. Não tinha certeza se eu ia sair pra gravar hoje, ok? Mas eu acredito que eu deva ter feito uma live aí. E obrigado ao carinho de todos vocês, certo? E agora, em sequência, ter postado esse vídeo aqui, ok? Enfim, eu escutei um barulho ali, mas eu vou estar agora dando continuidade aqui no local. Outra coisa que eu preciso fazer, tá, pessoal, é ficar sempre esperto aqui com essa câmera, porque infelizmente essa câmera... Opa, algo estralou aqui. Opa. Eu achei que eu já tinha me confrontado aqui com algo logo de cara.
Cara, o chão tá úmido devido à chuva, telhado pingando. Eu escutei barulhos pra lá. Cara, olha, olha, sério, começou a me dar um arrepio aqui agora. Opa, escuta, escuta. Cara, será que foi aqui? Cara, me arrepiou já, cara. Olha aqui, ó. Opa. Escutei, filho. E eu não tô vendo nada aqui, ó. Você é louco. Bom, continuando aqui. Parece que dá pra escutar gritos, né? Olha lá. Olha aquilo. Desde a última filmagem aqui, ó. Dá uma olhada lá. Dá uma olhada naquilo, pessoal. Deixa eu conferir essa câmera aqui. Ok? Cara, é bizarro, com certeza. Lugar pancada. Parece que andou caindo alguma coisa aqui. Eu não me recordo agora, mas eu acho que veio abaixo aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Ela veio abaixo. Certo, olha lá. Olha lá da última vez. Sem dúvida, o lugar aqui é pancada. Tive muitos contatos aqui no local. Ah! Parece que andaram arrancando os batentes das portas, ó. Olha isso, pessoal. É impressionante, né? Cara, vim buscar um pedaço de madeira velha, batente de porta, cara. É realmente a situação tá complicada mesmo, hein? Pra ver a pessoa vir arrancar batente de porta, cara, num lugar desse. Sei lá, viu? Tem que ficar esperto com esse sofá aqui, pessoal, porque aqui já tiveram manifestações disso aqui sair arrastando. Tá, e aqui tem uma caixa de abelha e não é legal. Ok? Deixa eu dar a volta por ali pra ver se elas estão ali. Se elas estão ali ainda. E são abelhas muito bravas, cara. Eu espero estar usando o gravador aqui. E se isso aqui vier, se movimentar e elas vierem pra cima de mim, não é legal, não. Tá? Olha lá, a casa delas estão ali, ó. Opa. Escutei algo aqui, ó. A casa das abelhas estão ali. E são abelhas bravas, cara. Não é legal, não. Deixa elas quietinhas ali. Certo? Eu escutei algo aqui, ó. Eu escutei algo pra cá. Estralou aqui, ó. Eu acredito que a câmera deve ter pego o barulho. Certo? Olha isso, as telhas caindo, cara. Não é bom ficar aqui não, hein? Tudo úmido, madeiramento. Tá pingando aqui o telhado de chuva. Cara, e olha, dá uma olhada nesse fundo aí, desse luar aí, ó. Bom, me arrepiei lá naquele outro lugar. Opa! Tem mais barulho pra cá de novo. Eu escutei algo aqui agora. Existe algo que possa se aproximar de mim nesse momento? Em comunicação?
Eu lembro a primeira vez que eu gravei aqui, pessoal. Eu cheguei aqui, tinha um urubu enorme aqui, ó. Aqui tá titulado, minha primeira filmagem aqui tá titulado como Casa do Suicídio. Ok? Sendo que a informação foi errada, mas o local foi próximo daqui, certo? Cara, é bizarro. É bizarro aquele lugar, vocês podem ter certeza. Opa, eu escutei algo pra cá, hein? A casa é fechada, o mato. Tem esse fundo aqui, dessa forma. Bom, enfim. Eu escutei algo pra cá, pessoal. Opa! Isso! Ai, minha nossa, agora me arrepiou inteiro, cara, olha aqui! Olha aqui, ó! Cara, olha aqui o grande, olha aqui, ó! Olha aqui, ó! O braço vai grudando de teia de aranha! Cara, olha isso! Ai, minha nossa, agora me arrepiou inteiro, cara, olha aqui! Olha aqui, ó! Cara, que sensação ruim! Opa. Cara, olha isso. Olha aqui, ó. Ai, minha nossa. Eu vou ser rápido aqui na explicação, pessoal, e pegar o gravador pra tá usando aqui agora. Vocês estão vendo aqui, ó, o contato, minha cabeça explodindo de dor, tá? Eu vou explicar pra vocês rápido aqui, ok, pessoal? Explicar rápido aqui pra vocês, certo? Que este aqui é o colchão, certo? De muito tempo havia um lençol nele. Tinha até um travesseiro, ok? Infelizmente tá dessa forma que vocês estão vendo aí, certo? E essa aqui foi a coroa utilizada aqui no local, certo? O lugar é assombrado, como vocês viram aqui a aproximação. Opa, olha isso, ó. Cara, isso me arrepia. Eu vou fazer o seguinte, pessoal, vou pegar o gravador, eu vou posicionar ele aqui e tentar uma comunicação com vocês. Olha aqui o braço, ó. Olha o braço, ó. Olha aqui, ó. Você é louco. Eu vou estar desligando pra mim pegar o gravador, certo? E já deixar ele posicionado. Cara, você é louco. Que lugar é esse, mano? Bom, pessoal, já posicionei aqui o aparelho, ok? Eu já posicionei aqui o aparelho, já deixei todo. E eu vou aproveitar a conexão aqui do local, certo? Para tentar entrar em comunicação com o que há aqui no lugar, ok? A fita está ali do lado A, tem essa lanterna aqui, certo? E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu vou estar apertando para gravar agora, certo? Está conectado aqui o aparelho. E é isso. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse.
Entre em comunicação comigo. O que há aqui no local? Entre em comunicação comigo mentalmente. Diga algo para mim. Diga algo, espírito imundo. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Meu nome é Ulysses Deadline. Diga algo através desse aparelho. Agora, pessoal. Cara, que horrível. Eu tô dando stop aqui, certo? Eu vou voltar a fita. É o lado A, eu vou voltar pro lado B, certo? E eu espero que o aparelho tenha conseguido algo aqui pra vocês. Pra quem tá chegando no canal, saiba que ele não funciona nem pra frente nem pra trás. Só grava e dá play e stop aqui pra tá abrindo, ok? Eu vou estar desconectando aqui agora o aparelho, ó. Certo? Está desconectado. Eu não sei se eu volto a quantidade certa aqui, pessoal, tá? Eu não sei se eu... Deixa eu ver essa câmera aqui, se ela tá gravando também. Eu posso ter perdido esse momento aqui. Não sei se eu volto o tempo certo aqui, ok? Mas... Deixa eu ver se foi o suficiente aqui. Essa desloca espíritos obscuros. Vou botar mais um pouco. Está guardando essa lanterna aqui. Acho que já deu, hein? Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo. O que há aqui no local? Entre em comunicação comigo mentalmente. Diga algo pra mim. Diga algo, espírito imundo. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Meu nome é Ulysses Deadline. Diga algo através desse aparelho. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa! Ai, minha nossa! Minha cabeça veio doer bastante agora, pessoal. Cara, que horrível. Olha aqui arrepiado. Olha aqui arrepiado, foi a hora que eu dei stop. Diga algo através desse aparelho. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa! Ai, minha nossa! Minha cabeça veio doer bastante agora, pessoal. Cara, que horrível. Olha aqui arrepiado. Olha aqui arrepiado, foi a hora que eu dei stop. Cara, foi impressionante. Cara, que relato é esse, pessoal? Eu vou estar deixando o aparelho aqui na escada. Cara, você é louco? Vocês viram isso, cara? Impressionante, não é? Olha aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia.
boca! Apareça aqui! Se comunique comigo! Apareça aqui nesse momento! Cara, seu louco! Opa, escuta, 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 escuta! Olha ali, olha ali! Olha ali, ó! Olha ali, ó! Olha ali, ó! Olha isso! Cara, seu louco! Cara, que cheiro forte aqui, pessoal! Cara, que odor horrível aqui, cara! Cara, que odor horrível aqui nesse local! Oi! Ai, nossa! Opa, escuta, escuta, escuta isso, cara. Ai, minha nossa. Fechado de mato aqui, pessoal. Cara, e o cheiro tão horrível, tão dor forte aqui, o cheiro horrível. Cara, olha isso, mano. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui as abelhas, olha isso. Vocês acham que é fácil fazer filmagem em lugar assim? Cara, eu vou estar encerrando a filmagem aqui, ok, pessoal? Deixa eu só conferir aqui, que eu não perdi nada pra vocês. Foi impressionante o áudio aqui no aparelho. Cara, cê é louco? Cara, impressionante, cara, impressionante. É isso, tô finalizando o vídeo aqui, ok? Olha aqui, ó, abelha vindo, abelha vindo, ó. Olha isso, cara, e a abelha ferrou dolorido, cara. Tem uma caixa enorme de abelha dentro desse lugar, cara. Eu sabia que ia arrastar isso aqui. Pelo que já aconteceu aqui. Aí elas vêm em cima, não é legal? É isso, pessoal. Tô finalizando o vídeo aqui, ok? Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. All is fair in love.
Ouvintes de Missão.